dá muito medo. Dá mesmo. Lembra quando a gente entrou no programa? Lembro. Vocês lembram da cadeira acorrentada? E do piano? Sim. Vocês nossa, deu muito medo. Só que ele morreu acorrentado aqui. Quando a gente entrou no porão, a gente viu uma cadeira acorrentada. Não, por que a gente não vai lá ver se é verdade ou Não existe!